Fala galera, eu sou o Vitinho, esse é o Churras de Segunda. E se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreve, ativa o sininho para receber as notificações e segue a gente nas redes sociais. É isso aí, fogo na bomba. Hoje o Churras de Segunda vai rolar uma bananinha para vocês, beleza? Estamos de volta com a nossa bananinha. A bananinha é um subcorte do contrafilé e ele fica localizado entre as costelas, né? Então ele tem esse formato aqui, ó, que lembra uma banana, por isso o nome bananinha. Beleza? Essa bananinha a gente vai fazer ela marinada no limão. Eu sempre fiz a bananinha no limão Tahiti. Mas o meu amigo Franco, da casa de show Madalena, me passou a dica do limão siciliano. Eu fiz e fica uma delícia, galera. Então a gente vai fazer a dica do Franco aí. Valeu, Franco! E o que a gente vai usar para temperar a bananinha? A gente vai usar, além do limão siciliano, a gente vai usar cebola em pó, alho em pó e sal. Só isso. Simples e delicioso. Então galera, eu vou colocar minha bananinha em uma bandeja, certo? Bananinha na bandeja. Vou cortar o meu limão. E vamos espremer o limão. Limão siciliano deixa um perfume. Os ingredientes estão aparecendo na tela e também na descrição do vídeo, beleza? Agora a gente vai colocar a nossa cebola em pó, alho em pó e o nosso sal fino. Essa receita normalmente a gente deixa marinando de um dia para o outro, mas se você não tem esse tempo todo, chegou em casa e está afim de fazer essa receita, não tem problema. Beleza, galera, dei uma ajeitada aqui, porque agora eu vou ensinar um pulo do gato para vocês, para fazer uma bela de uma marinada rápida. E o pulo do gato está na quantia de líquido que você coloca na sua marinada. Para cada quilo de carne, você coloca 200 ml de líquido. O que que vai acontecer? A carne vai absorver mais rápido os temperos. Então vamos lá, vou colocar aqui. Eu, lembrando, já coloquei o limão, vão dar aproximadamente aí uns quase 100 ml de líquido. Então, coloco mais uns 100 ml de água e agora eu mexo. Colocando pouco líquido, você vai precisar só de 30 a 60 minutos, você já pode colocar a carne na churrasqueira, beleza? Agora é só a gente aguardar. Passados mais de meia hora, olha só como a carne absorveu o nosso tempero. Absorveu muito tempero. Ainda tem um caldo no fundo, tá? E agora, churrasqueira nela. Bananinha na churrasqueira, galera. Ó. Escuta o cheiro. Escuta o cheiro disso, meu povo. É pra galera ficar louca. Fogo médio. E fica bem atento, porque a bananinha, como os pedaços, as tiras são pequenas, isso vai chegar rapidinho, beleza? Hora de virar nossa bananinha, vamos lá? Cuidado para não deixar ela passar, senão ela vai secar demais. E a gente não quer isso. Bananinha virada.
Tá aí nossa bananinha. Vamos cortar? Diretor, dá um take aqui. Será? Será? Rufem os tambores. Diquinha, bananinha você pode colocar com cebola. Coloca uma cebola pra assar junto. Fica bom demais, cara. Vamos provar nossa bananinha? Show de bola! Bananinha marinada no limão siciliano, dica do Franco. Valeu pela dica, Franco. Não consigo parar de comer. Come um, diretor. E aí? Dá um sinal. Cara, fantástica a bananinha. Essa é a nossa bananinha no limão siciliano. Se você gostou, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber as notificações. Segue a gente nas redes sociais. E o principal, faz aí com seus amigos e comenta o que você achou. Até a próxima! Amor, vem provar isso. Qual será que tá melhor? Ah, o seu, lógico.